Voltando então com o programa Expresso Musical, hoje convidada da noite, Grandmaster Ney. Lembrando que o Expresso Musical tem apoio da Gringos Records, rua 24 de maio, 116, loja 13, lá na Galeria Presidente. Por lá você fala com o Ney, com o Bazin e também com o Léo. Você que está atrás de discos, camisetas, bonés, enfim, tudo isso você encontra lá, um preço bem legal na Gringos Records com o Ney. Eu recomendo, hein? Eu recomendo. Sim, e tem também alguns recados aqui. É o seguinte, vai acontecer então o Soco na Gangrena, que é a batalha de DJs, né? Uma batalha de DJs que acontece lá em frente a Gringos Records. Vai ser no dia 30 de julho agora, e é o seguinte, nessa batalha de DJs, peraí que eu já perdi o papel aqui, eu já tô ficando... Isso faz parte da cultura do programa ao vivo, né? Programa ao vivo a gente é papelzinho, pega tudo na hora e às vezes até de improviso mesmo, né? Guarda algumas coisas na cabeça, bate no toca-disco. Bate no toca-disco, a música volta no ponto, é assim. É, é mais ou menos isso. Bom, pessoal, Soco na Gangrena, dia 30 de julho, sábado às 15 horas. É a quarta eliminatória. Lá no Soco na Gangrena você vai curtir os DJs Chimpa, MS, Ronanta Reggae e Gil Marx. Então, Soco na Gangrena, batalha de DJs, dia 30 de julho. Você que não curtiu, chega lá. Você vai encontrar vários DJs lá na cena. É muito, muito bacana. O endereço é rua 24 de maio, 116, na frente a Gringos Records. Legal? Bom, Ney, voltando então com o Expresso Musical. Vamos lá. É o seguinte, vamos falar de produções? Vamos sim. Tem algumas produções aí que eu lembro do seu disco, é aquele remix do It's My Beat, né? Sim, inclusive é uma das faixas que eu tô tocando aqui no BG, que é, foi a primeira, aliás, quando eu fui pra produzir esse disco, foi em 1991, né? Após o primeiro ano que eu tinha saído da Chic Show, né? Eu saí da Chic Show, aí eu fui trabalhar na Bandeirantes na época. Foi tudo meio que compassado, assim. Da Bandeirantes, o Iraí me chamou pra dar aula na Fields, eu passei a dar aula, né? Pra formar alunos no curso de DJs. Sim. E automaticamente eu tava do lado do estúdio Fields. E eu fazia um trabalho interessante, que pros Pilots Blacks não tinha aquela super produção de chamadas de comercial, né? Uhum. Não existia isso na época. E eu comecei a pegar alguns clientes da cultura black que não tinham acesso a esses estúdios e comecei eu a produzir alguns comerciais no estúdio do Iraí. E a partir daí o Iraí viu que além de um profissional de técnica, eu também sabia produzir. A gente criava às vezes músicas dentro do próprio comercial. E aí ele me chamou uma vez para ajudá-lo a fazer um remix da Fernanda Abreu, né? E um da Xuxa na época também, que tinha que fazer um remix da Xuxa, um medley da Xuxa, para que o trabalho dela entrasse no Olimpo e entrasse em São Paulo. E depois disso eu também participei da produção do disco do Ademir Lemos, né? Que era um funk do Rio, mas era uma outra vertente, né? Uma outra levada. E também, e a partir daí eu comecei a produzir. Foi onde eu resolvi fazer o meu disco. E essa música já tava na minha cabeça, o Brand New Funk. Eu já tinha ideia mais ou menos de como queria fazer, com a base da Claudia Berry, algumas citações de James Brown. E aí, obviamente, fui recorrer ao mestre daquela época, que era o Cuca, né? Sim. Fui pro estúdio do Cuca, pô, ele com o maior prazer aceitou minha proposta. Na época eu não tinha nem muita grana, eu e meu primo estávamos peitando a fazer o álbum, né? E tivemos o apoio do Cuca e também do Donizete Sampaio, que era o dono da TNT Records, né? O Donizete foi e conseguiu a prensa do meu disco, que por sinal foi de uma qualidade extrema, né? Meu disco sensacional. E aí a gente pegou e começou a fazer esse disco. E ele virou sucesso. Foi um disco que a gente fez com o maior carinho. Fizemos várias faixas, vários títulos, a maioria deles instrumental. E aí esse disco saiu a primeira levada, né? A primeira tiragem, que foi 1000 cópias. Depois nós fizemos... Aí nós resolvemos fazer a segunda tiragem. Só que na segunda tiragem eu já resolvi fazer outras produções. Eu fiz mais duas produções. Eu fiz uma chamada JB Is Not Dead, que James Brown, que tinha aquele dance na época que era James Brown Is Dead. Eu resolvi fazer diferente, né? A resposta. E fiz com várias citações das bases da JB's Band. E resolvi gravar uma rima, né? Que é a música que eu vou apresentar aqui, né? Além dessas produções, eu cheguei a fazer algumas para esse próprio cantor que eu vou apresentar aqui. Cheguei a fazer algumas compilações. Em 2006 eu fiz uma do Tim Maia,
né? Do You Don't Know, né? Que o Racional Culture, né? E foi na época, inclusive foi em 2006, fiz pra Trama. E o João Marcelo Bosco, ele me encontrou uma vez no Royal, logo que tinha inaugurado o Royal. Ele me encontrou lá uma noite e ele falou pra mim: olha, quero que você faça essa música com emoção, porque pra pegar um Tim Maia pra fazer um disco só de remix, você tem que confiar muito nos profissionais, né? Uhum. Ele falou: quero que você faça com emoção, porque eu sei que você tá emotivo, que a sua filha acabou de nascer. Ele nunca tinha, nem sabia que minha filha tinha nascido. E aí foi quando na hora eu voltei pra casa, falei: pô, como é que esse cara são informado de tudo? Como é que esse cara sabe que minha filha nasceu? 2006. Aí eu cheguei em casa, eu entrei no quarto, a Maria Carolina tava acordada, né? Mas a Maria Carolina tinha um problema, ela não chorava, né? Ela não chorava, nunca chorava. E eu queria gravar o choro dela pra usar no looping da música. Mas ela não chorava, mas conversava pra caramba. Então eu chegava, punha a cara perto dela assim, ela ficava balbuciando, falando, gesticulando. E aí até eu pegar ela no colo e ficar conversando. Aí eu peguei um MD, fiquei com ela assim brincando e deixei ela falando e fui gravando. Fui gravando a fala dela, né? A fala, ela meio que chorava, resmungava. E aí eu usei de looping na música e peguei minha sobrinha pra cantar. E aí foi onde eu fiz o remix do Racional Culture, que tocou durante... praticamente durante... 9 meses direto na programação da Eldorado. Você vê que é engraçado, né? Eu usei a minha filha, o tema da música é as crianças, né? Que é, vamos mudar o mundo, vamos fazer isso juntos, né? E a música tocou 9 meses, que é o tempo de gestação. Então é uma coisa meio que tá predestinada a acontecer, né? E toca até hoje, graças a Deus. Sim, é uma paulada, né? Nessas... Pô, eu gostei. Desculpa o termo, tá paulada, que o negócio eu gosto é paulada. Bom, Ney. Tem também o do Rappin' Hood, né? Dá pra falar rapidinho? Sim, eu fiz. O último trabalho que eu fiz pro rap foi o remix dos Guerreiros, né? Que eu não só fiz o remix, como também fiz a divulgação, né? Certo. Fiz a divulgação do disco. Na época a Trama fez uma bag pra DJs. Eu fui, busquei os principais DJs, presenteei todo mundo. E todo mundo tinha 12 singles, né? Que hoje, inclusive, é raridade, né? Você pra achar, nego paga uma fortuna pra ter esse 12 em vinil. É bem difícil. Eu, modéstia à parte, tenho 4 ainda em casa, né? Então, não vendo, não adianta. Então, assim, eu fiz esse remix com o maior carinho, justamente porque foi um presente que o Rappin' Hood resolveu me fazer, numa fase de ascensão, até porque, quando ele gravou a primeira vez, ele gravou no meu disco. O Rappin' Hood não tinha gravado em lugar nenhum ainda. Ele já se apresentava em alguns eventos da Chic Show, passou a andar comigo e com o Natanael quando nós montamos o SBDJ, foi muito solidário a gente, viajou com a gente o interior inteiro, né? Se apresentando suas faixas. Eu usava sempre as bases comuns pra acompanhá-lo. E a partir daí, quando eu fiz o segundo disco, segunda versão do Brand Funk, que era o Raízes da Música Negra, eu fiz essa música que eu vou apresentar pra vocês agora, que foi a primeira gravação do Rappin' Hood como rapper. Ele e o John MC, e a partir daí nasceu o Posse Mente Zulu, né? Essa música foi gravada no meu disco, chamada Violência Nunca Mais. Aliás, é um tema tão atual nos dias de hoje, né? Infelizmente. Uhum. Mas eu quero mostrar pra vocês, pra quem já conhece, já vai relembrar com muito carinho. E pra quem não conhece, vai conhecer agora a primeira gravação da história da carreira do nosso querido Rappin' Hood. Bacana. Então vamos lá, Grandmaster Ney. Vamos lá. Depois da vinheta, pode ficar atentos aí, que tem mais Grandmaster Ney ao vivo em preto, aqui no Expresso Musical. Ok. Hey, DJ Grandmaster Ney. Um país de povo oprimido e explorado, de um governo sujo e um sistema condenado.
sua raiva nele descontar. Fazendo assim, mais uma vítima fatal. Pense bem, cara, esse não é o astral. Não vacile não, está em nossa mira. O rap é o gatilho, drama semeia atira. Uma bala na cabeça de você que não pensa. Então, pare com a violência. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Violência jamais. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Apague essa ideia. Violência jamais. A onda de crimes assola a cidade. Estupro, sequestro de todo tipo de maldade. Brigas e torcida, linchamentos e homicídio. Assalto seguido de morte é um latrocínio. Sem se esquecer da violência que é mais cruel. Preços altos, inflação e corrupção. O meu direito termina onde começa o seu. Pena de morte só funciona pra quem é plebeu. Presta atenção no que digo, isso não é loucura. A violência é culpa dessa droga de estrutura. Somos a mente Zulu, essa é a posse. Ideias certas, mano. Rapping Hood, Johnny MC, influência radical e DJ aqui. Unidos sempre na luta por um mundo melhor. Remando contra a maré que vai de mal a pior. Jovens ricos que pegam a doutrina da paz. Violência nunca mais. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Violência jamais. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Apague essa ideia. Violência jamais. Não macerei ao DJ. Queremos viver bem. Todos nós queremos um mundo melhor. Todos nós queremos ser felizes. Então por que destruímos uns aos outros? Se podemos viver em harmonia e sermos felizes todos juntos. Faça você também a sua parte e certamente tudo melhorará. Essa é a mensagem da posse Mente Zulu, Rapping Hood, Johnny MC, Influência Radical, DJ Akin e DJ Grandmaster Ney. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Violência jamais. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Apague essa ideia. Violência jamais. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Violência jamais. Pra que guerra, irmão, se pode viver em paz? Apague essa ideia. Violência jamais. J5 collectible. You got to speak the truth for real. You might wanna say I'm a lip. You got to understand. We're trying to tell you the deal from my perspective. The J5 collectible. You got to understand. I ain't hating, I just heard better. Up the ante on the game and apply the pressure. Understand I was a fan before I was a member of your favorite rap band. Understand that I'm still a fan. And you can complain after the fact, related to the game that came after crack. Cause every nigga I know is out to get a plaque. Yeah. So why you wanna go and do that, love, huh? I don't know, man, cause we seen fiends who dream cream, ripping the West through special effects and green screens. And it seems you either be the one that flashed that cannon or signing autographs to the last cat standing. Brother, pass that action, the attraction is real. Your only way you come coming up is probably inking the deal. While you're thinking the skills, some are thinking the mills. And they're never in the quest to get that house on the hill. And that's real. You got to speak the truth for real. You might wanna say I'm a lip. You got to understand. We're trying to tell you the deal from my perspective. The J5 collectible wreck. Cause you got to speak the truth for real. You might wanna say I'm a lip. You got to understand. We're trying to tell you the deal from my perspective. The J5 collectible wreck. Cause you got to keep it together and try. You might wanna say I'm a lip, but you got to understand. We're more than meat stuff. Third eye, words fly, ripping from my bird's eye. All times I try to do what the smartest guy do. It's cause I see the world from my artist's eye view. You live life, the next part is you die too. And there's no one on this earth this doesn't apply to. Now that's true, cause every single day I live, I'm obligated just to say it like a T.I. is. And I ain't gonna talk about no cat whose decision is poor. Trust me, man, my hand is just as dirty as yours. Either they like you or they hype you. It's a cycle, choices that we make in a vital. Cause in the blink of an eye, it can all go awry.
in the next minute, I'll quickly take it tight. Yeah, between me and myself and all of these things, understanding is a theme when we doing our thing. From the job to my queen and chasing my dream, the whole world needs a little bit of understanding. Yeah, speak truth for real. You might wanna say I'm a little, you got to understand. We're trying to tell you the deal from my perspective, the J5 collectible wreck. Cause you keep it together and try. You might wanna say I'm a little, but you got to understand. We're more than good stuff. You got to understand. What time is it? Ladies and gentlemen, it's time to appreciate a girl. Let the swing take over you. Release your body, release your soul. Don't let these opportunities go. Now, clap your hands, keep the pace. Let the music take you far away where no one can reach you. Be happy and enjoy with us. This is the Soul Session. This is the Soul Session. This is the Soul Session. What time is it? What time is it? What time is it? What time is it? It's time to funk. It's time to funk. It's time to funk. It's time to funk. What time is it? What time is it? What time is it? What time is it? It's time to funk. It's time to funk. It's time to funk. Come on, let's go. It's time to funk. It's time to funk. What time is it? What time is it? What time is it? What time is it? It's time to funk. It's time to funk. It's time to funk. It's time to funk. Get up on this thing, the time is now. What you waiting for? It's time for you to get up and show the world what we have in store. Some people had to stand in line to get up in this place. Time is surely hard, pick up your guard in this crazy race. We about to get up on this thing, the time is now. What you waiting for? It's time for you to get up and show the world what we have in store. Some people had to stand in line to get up in this place. Time's surely hard, pick up your guard in this crazy race. Thank you.
on this thing, the time is now. What you waiting for? It's time for you to get up and show the world what you got in store. So people had to stand in line to get up in this place. Time is surely hard to pick up your guard in this crazy race.
have just entered into the land of Phase O. We are about to funk. Hey, DJ Grandmaster Nay. Something, and that is the funky. Well, cause we're happy when you're dancing. Oh, get up, shake your funky thing. The fame is here, ready to move you to groove and soothe your funky mind. To groove and soothe you every time. Do it!
Essa é sensacional, Uncle Funk. O Mir Deodato, né? O Mir Deodato. Na realidade, a primeira versão dessa música é com a gloriosa e remontada aí pelo William Magalhães, a famosa banda Black Rio, né? Isso, é banda Black Rio, é Mr. Funk Samba, né? É, Mr. Funk Samba. Essa é a primeira gravação, a primeira versão dessa música, que obviamente o Mir Deodato, como um grande produtor e também um dos nossos maiores nomes dos Estados Unidos, produtor brasileiro que produziu bandas gringas como Queen The Gang e várias outras, né? Fez esse álbum em 1977 e regravou essa grande música, esse grande sucesso que foi produzida pela banda Black Hill em lá pro lado de 1972, mais ou menos. Sim, como eu tava falando aqui pro Kai, isso eram as pauladas que a gente soltava no fervo do baile, né? Sim, isso era o grande ícone das pistas de dança. Eram essas grandes versões instrumentais aí com as big bands tocando, né? A Fera e metaleira, como o sucesso da Brother Johnson, Brass Construction, que era sempre aqueles refrões marcados, né? E no looping, que não tinha uma característica de um vocalista só. Era a banda que tirava fazia aquelas frases bem curtas, né? E o resto era tudo base, era tudo instrumental e a galera se acabava de dançar. Dançava por música mesmo. Sim. Ney, é o seguinte, você tava falando das músicas aí. Teve músicas que marcaram, né, muito a sua carreira. E você tocou uma delas hoje, como a gente comentou. É Love Set You Free da Kelly Price e Aaron Hall. Então, essa música é a seguinte, essa música aconteceu uma parada que eu fui ao Rio de Janeiro e fui numa entrevista com a Sony Music, no qual eu ia trabalhar o disco do grupo chamado Fanzine. Eu ia fazer o lançamento desse disco aqui, que tinha a característica de R&B, Charme. Foi produzido ainda pelo Meme, Marcelo Mansur, na época. Certo. E foi onde eu tive muito contato com o Corello, né? Já tinha o contato com o Corello na época que fazíamos intercâmbio de discos importados. Mas nunca assim em termos de trabalho, né? E naquela época, pelas coisas que eles me ouviram falar e tocar, ele e o Fernandinho me elegeram como representante do R&B, representante do Charme em São Paulo. Que responsa, hein? É, e eu fui no Bola Preta ouvir eles tocando aquela música, eu fiquei impressionado com as músicas. Eles tocavam músicas naquela época que, por mais nova que fosse, parecia que eu já tinha ouvido há um século, né? Então, eu pedi muita coisa daquela época pro Fernandinho me mandar e tal, e foi onde ele me mandou a Kelly Price, Love Set You Free. O interessante dessa música foi que eu toquei essa música há 4 anos, sem ninguém nem querer saber o que que era. Ela não causava impacto, ela não ia pra lugar nenhum. E eu ficava pensando, poxa, essa música não vai acontecer. E foi justamente no começo do Blen Blen. E Blen Blen, ele tinha um lance que na abertura, das 11 até as 11 horas da noite, mulher não pagava. Então chegou uma época de ter 400 mulheres dentro da casa, 11h30 da noite. E teve uma vez que eu toquei, logo eu tocava sempre na abertura, da passagem da abertura pro meio do baile. Uma vez eu toquei e a mulherada ficou eufórica, gritou, falei, puta, acho que a música pegou. E a partir daí ela virou hino no Blen Blen durante 10 anos, né? Só que a música já tinha uns 12, eu acho. Essa música tem mais ou menos, o sucesso dessa música ela tem mais ou menos uns 25 anos. Mais ou menos, e até hoje é ícone nas festas. Todo mundo toca e todo mundo curte até hoje. E é uma música que é tema, já foi tema de casamentos aí, tema de namoro e tudo que você possa imaginar de relacionamento. Essa música já fez sucesso. E é uma marca da minha história na noite. Uma música que você insiste, que você vê que ninguém acredita, mas você como profissional insiste em tocar até acontecer. E na época muita gente ia para outros bailes e pediam para tocar e ninguém tinha. Né? Então depois eu fui servindo muutos outros DJs que não tinham Love Set You Free para tocar e eu fui passando. Legal, né? E o Blen Blen, você tá falando do Blen Blen, o que que era aquilo, cara? Pô, cara, eu vou te falar uma coisa, foi uma das maiores apostas que eu já fiz na minha carreira, porque eu já não tinha mais equipe, a gente estava fazendo muito trabalho para algumas casas dos Jardins, de grupos que montavam festas nos Jardins, e eu fui aquelas coisas inusitadas que dão certo? Eu fui para fazer o intervalo dos shows da Tuti Baê no Blen Blen. Né? Uma cantora que gosta de black music, que consequentemente gostou do meu som e me convidou para fazer as aberturas e intervalos do show dela. E o que que aconteceu? O show dela não teve muito apelo dentro da casa. Só que o alemão percebia que quando acontecia os intervalos, a pista enchia.
né? A pista ficava lotada e quando acabava o show também. Então eu tava tendo a referência de segurar o público. Só com uma linha black, mais na linha de R&B mais clássica, né? Mais flashback. E aí foi onde ele fez a proposta de tirar os shows do sábado. Olha que responsabilidade. Tirar os shows do sábado e nós abrimos um projeto só de pista. E aí eu falei, puta, como é que seria esse projeto? Ele falou, seria um projeto black, na sua vertente, né? Por que nós podemos fazer um Blame Blame Black? Na hora eu achei o nome terrível, né? Eu falei, mas Blame Blame Black? Não pode ser uma outra coisa, não? Não, tem que ser Blame Blame Black. Eu falei, ah, tá bom, então, você tá falando, então vamos. Aí começamos a fazer o projeto. E a partir daí, pintou vários aliados dentro do esquema da divulgação. E a casa foi tomando uma proporção. E foi legal pelo seguinte, o Blame Blame, ele teve uma identidade de resgatar uma parte da cultura black em São Paulo que não tinha. Que era, se não tivesse feito essa linha de R&B dentro do Blame Blame, que naquela época o Fundição Progresso estava estourado com Charme. Iam todos os artistas do Brasil, no Rio de Janeiro, iam para dançar na Fundição Progresso. E foi uma outra ascensão que o Charme teve. Voltou agora com o baile do Viaduto, tudo. Mas naquela época foi a reascensão que o Charme teve. E em São Paulo já estava muito. O pessoal já estava migrando muito para o hip hop gangsta. Então, se não tivesse acontecido o Blame Blame em algumas casas desse nível naquela época, o São Paulo teria pulado uma etapa na história da música. Uhum. Então foi onde o Blame Blame marcou. Ele marcou território e algumas casas que faziam o mesmo segmento, como o Branca Leônia, o Barençou, o próprio Dolores, que eu tinha inaugurado anos antes, né? Dolores foi a primeira casa que eu inaugurei na Vila Madalena com uma proposta de black music. Mas o Blame Blame, ele foi o divisor de águas, assim, sabe? Foi a casa da década, né? Então, do meados dos anos 90 até meados de 2000, foi a casa que mais propagou essa cultura do R&B em São Paulo. Então eu tenho, assim, muito apreço. Eu acabei de fazer um revival aí, duas semanas atrás, que foi emocionante, né? Eu consegui. Onde foi o revival? Nós fizemos lá no Butantã, numa casa chamada Tropical. E logo, logo vai ter novidades aí, mais festas em setembro. A gente vai estar produzindo uma outra festa lá, porque foi fantástico. Ficaram todos os camarotes lotados, toda a galera que frequentou o Blame Blame compareceu em massa. E foi muita gente se emocionando, gente chorando. Foi muito louco. E assim, eu consegui resgatar todos os profissionais que tocaram lá, né? Uhum. E o VJ, desde o VJ, que é o Juninho, o Cláudio Costa, que era meu parceiro, abria a noite, tocava depois o Clubinho do Samba Rock. Tinha o Clubinho do Samba Rock, que era o DJ Dombira que fazia, levei também. E o SJ, que foi meu parceiro durante 6 anos, né? Então, todos os que fizeram parte do time, o mais interessante foi que o alemão, hoje lá em Mato Grosso do Sul, né? Cuidando das fazendas dele lá, se abalou de lá pra cá e veio pra festa também, pra legal. Curtir. Então, todo mundo, porque, na minha opinião, a galera fala muito em revival. Ah, vou fazer um revival de tal casa, vou fazer um revival de tal festa. Se você faz um revival e não coloca as pessoas que fizeram parte, não é revival, é cover. Sim. Né? Se eu não chamar o Cláudio Costa, chamar o Zé das Cove, não. Sim, é revival, exatamente. É cover. Então eu tinha que fazer um revival com quem realmente fez parte, senão era cover. O público que vai no revival quer ver os DJs, né? Exatamente, os caras que fizeram a história, porque só aqueles caras sabem o que tocou na época. Isso mesmo. E vão saber como emocionar as pessoas. É. E foi o que aconteceu lá. Muita gente se emocionou, desde o telão, os clipes que o Juninho passou, e as músicas que nós tocamos, o pessoal se emocionou, chorou muito, e a gente abraçou muita gente, reviu muita gente, e desde a rede social, que a gente já comentava com as pessoas falavam, eu quero estar lá, mas eu quero ouvir tal música. E ouviu, então foi realmente foi um revival na íntegra. Na íntegra, só faltava ser no mesmo lugar. Mas foi na íntegra, foi na íntegra. Bacana, Ney? Vou fazer o seguinte, eu vou te chamar novamente okay. aqui no Expresso Musical. Deixa passar um pouquinho aí. Tá porque você tem muita coisa pra falar, é muito importante. Você passou muita informação importante pras pessoas, isso aí. Maravilha, sem palavras. Eu acho que eu tenho comigo, eu tenho muito apreço. Pela minha carreira, pelo meu histórico da noite. Uhum. Eu não sei se isso agrada ou incomoda as pessoas. Se incomodar, me sinto muito, mas. Não, eu acho tenho, que eu inspira, eu tenho, né? Eu tenho comigo que quem não tem passado, né? Não tem muito o que apresentar no presente e, obviamente, não vai ter futuro. Não vai nem existir, né? Dentro dessa concepção de música, né, e de arte. Eu acho que, pô, quem vai discriminar uma Fernanda Montenegro, sabe? Quem vai falar o quê de uma Fernanda Montenegro? Né? Os caras só têm que falar bem e só têm que falar
o histórico dela, que respeitar que é uma grande, que é uma grande atriz de uma grande carreira, entendeu? Sim. Não importa chegar hoje o Thiago Lacerda, pode chegar quem for, né? Ele tem que pedir a bênção para quem teve história. E na música não é diferente, na discotecagem muito menos. Não adianta chegar novinho aqui e falar que sabe, que faz e acontece, porque tem todo um histórico atrás. E o histórico maior ainda é a vivência. Você saber, você tocar uma música, por exemplo, eu toquei Eu Me Deu Da Tuan com Funk, é uma das músicas que eu fui responsável por apresentar na noite. Por estar garimpando música nova nas lojas e chegar e falar, não, essa daqui vai pôr pra lançar, a galera vai conhecer e vai apreciar e vai curtir. E hoje, o cara pode conhecer tudo disso que tá tocando aqui, mas se ele pegar, ele não vai tocar com propriedade. Ele não vai saber o momento certo que se tocava isso nos bares, o público que gostava, nem como dançava. Então, não tem histórico. Não tem histórico. Isso é perceptível, né? Exatamente. Eu acho que tá. A rapaziada, eu valorizo muito quem é jovem, quem tá chegando. Pô, tem que realmente inovar. Rapaziada, tem muito que ensinar pra gente. Só que eu vou assistir ele fazer. Uhum. Né? Eu vou assistir ele fazer. E eu vou ver como ele fez, vou ver aonde ele fez, tá? E pra quem ele fez. Eu posso até não tocar. Mas eu vou saber como funcionou, como aconteceu e como dançou. O meu, desculpa, ele não vai saber nunca. Só se ele assistir todas as gravações e imagens desde 1972 pra cá. Né? Foi exatamente a época que eu comecei a dar meus primeiros risquinhos. Em 1974 eu comecei a tocar oficialmente. Legal. Né? Eu quero agradecer a sua presença. A gente vai acabar hoje o programa diferente. Ah, é? Faltam 20 minutos, né? Eu vou deixar você tocando até o final. Maravilha. Aí, né, você fica mais à vontade. Poxa, maravilha. Eu vou voltar com o maior prazer. Sim. E, bom, antes, falar rapidinho sua agenda aí, nesses contatos. Olha só, eu queria dar um toque pra galera, que é esse projeto Revival do Blen Blen, naquele mesmo espaço que aconteceu, o Espaço Tropical, provavelmente nós estaremos fazendo um outro evento lá. Ainda tá em estudo, né? Mas a galera também vai se surpreender com o projeto que a gente vai montar lá da próxima vez, em setembro. Né? Esse final de semana, este sábado exatamente, esse domingo, desculpa, esse domingo eu estarei no Jardim Quarto Centenário, participando da festa de um garoto que é um aluno meu, foi um dos últimos alunos que eu fiz na minha última escola. Legal. Que foi a Grandmaster Ney Promoções e Eventos, né? Grandmaster Ney DJ School. E o Johnny Zuper, um moleque muito bom, dentro dessa cultura, faz todos os estilos, mas ele curte demais a cultura black. Tanto é que ele faz as quintas-feiras uma casa que é samba rock, e faz uma domingueira nesse bar, que é um bar do vinho, lá no Jardim Quarto Centenário. É muito legal. E domingo é aniversário do Johnny. Então, Johnny, desde já, parabéns, feliz aniversário. Domingo nós estaremos aí fazendo aquela grande festa, como sempre. Você chama o paizão pra tocar lá, pra dar aquela bênção. Eu vou estar lá com certeza pra gente tirar essa onda, beleza? Dia 20 de agosto eu estarei no Semur, lá no Taboão, com o DJ 1 e o DJ Luciano, aquele da Transcontinental. Sim. Então estaremos fazendo uma grande festa lá na região do Taboão, no Semur, dia 20 de agosto. E todas as quintas-feiras eu faço das 22 às 22h30, meia horinha na rádio web, na Max FM. Né? Então você pode acessar www.maxfm.com todas as quintas-feiras, das 22 às 22h30. Grandmaster Ney rolando lá. Aliás, aguardem que vem mais novidades aí durante a semana. Já estou preparando um time grande de DJs para a gente cobrir toda semana, das 22 às 20, todos os dias, das 22 às 22h30. Vocês vão curtir o Black Time na Max FM. E às sextas-feiras, a minha menina dos olhos, que é o Mr. Balanço, que eu faço na Exclusiva FM. Né? Na rádio Exclusiva FM, que é 99,7 no dial, e também web, que é exclusivafm.net, tá? Então, das 18, sexta-feira das 18 às 20 horas, programa Mr. Balanço com Grandmaster Ney ao vivo em preto. Legal, Ney. Ney, eu quero agradecer você pela presença, por você ter confiado, eu que agradeço, acreditado no nosso projeto. E esperamos ver você aqui mais vezes aí, batendo papo com a gente. Rolando. Se Deus quiser. Você enrolou, eu tava passando mole. Imagina. É só chamar que eu venho com o maior prazer para a gente poder divulgar essa nossa cultura, porque realmente é muito rica musicalmente. E eu acho que a gente tá muito limitado em espaço.
para divulgar. Eu acho que dentro da cultura black, é a árvore genealógica da black music, ela tem muitas vertentes. Ela tem o soul, ela tem o funk, ela tem o rap, né, o hip hop, ela tem o samba, ela tem o samba rock. Então, assim, são coisas que a gente precisa estar disseminando e divulgando dentro de todos os espaços, porque é para poder realmente ter uma grande abrangência, uma maior aceitação. Né? Isso mesmo. Eu quero agradecer também o Tom Hopkins, que fez a ponte. O Tom é parceiraço, milhão. E o Ney da Gringos, que apoia o programa Expresso Musical. Grande Ney, tô chegando aí, hein? Quero ver aquela batalha lá no dia 31, hein? Dia 30, né? Soco na gangrena. Soco lá, viu? Nos toca-discos, os caras arrebenta. Pegam pesado. Galera arrebenta. Me lembra os bons tempos de DMC. Sim, sim. Vamos lá, então? Vamos lá, Ney. Hora encerrando que quiser. Bom, encerrando ou não? Vocês vão continuar com o Grandmaster Ney até o final do programa, legal? Expresso Musical, Grandmaster Ney nas picapes. So long.
to the healing.